I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where... Terminando a comprinha das frutinhas aqui. Vamos passar no caixa depois ir pro mercado. Gente, a trilha sonora daqui sempre é bem Galdéria. Já na entrada aqui do mercado tem feijão em promoção. Não, e tá bem bonito, vamos levar um pacotinho. Nós com o carrinho sempre cheio, né? Capacete, a mochila que já viemos a fruteira. Deixa eu carregar, amor. Eu? Aham, carrinho. Arroz. Semana era pra ser a compra do mês. A gente vai fazer uma comprinha básica, porque o dinheiro da semana foi pra pagar conta, moto, seguro, tudo. Não, não foi a moto, foi o carro, né, amor? Então, a ração pessoal, vamos pegar 2 quilinhos só. Aí vamos ver. Esse aqui é o mais barato? O italianinho e o? Líder Sul. Líder Sul. É bom de cada. Olha lá. Quero comprar agora uma farinha com fermento. Eu não tenho muito hábito de usar, né? Mas agora eu aprendi uma receita de um pãozinho. Amor, onde é que tem? Aonde? Eu não tô vendo. Não, mas tem que ser com fermento. Farinha com fermento. Acho que nem tem. A partir de quantos? De 5 é 29, isso? Pegar 5. Não, eu também usou em algum aniversário pra fazer os bolos. Eu dei lá pra ela. Pra não, eu, sim, já foi. Eu dei pra não vencer, né? Que eles vencem rápido. Eu tô falando com o Fernando que em um dos aniversários, você sabe que minha sogra e minha cunhada que fazem os bolos. Minhas cunhadas, né? Então, tá só um pouquinho, amor, mas não tá valendo a pena. Eu peguei 9, 5 a 29, paguei um e pouco. E um potão ali tá 1,49. Não, então a gente pega o potão. Porque aqui, ó, tem quanto em cada um? 11 gramas. O potão tem 100. Nossa! Sério isso? Eu ia fazer uma bobagem dessa. Gente, vocês viram só a bobagem que eu ia fazer, né? Ainda bem que Deus me deu um cérebro pra pensar. Ó, príncipe, coloca lá, por favor. E não tem farinha com fermento. O que que tu disse, seu abusado? Tu disse, às vezes. Aqui não tem farinha com fermento. Então, nós vamos ter que procurar em outro lugar pra fazer essa receitinha, esse pãozinho de banana que eu quero fazer com vocês, que parece uma delícia. Ó. Água. Aqui, ó, quero farinha de milho, pra fazer também bolo de milho. O floco. Flocão aqui, ó. 4,59, 3,79. Mas é o flocão, né, amorzinho, que eu uso? Grossa. A grossa que eu uso? Tu que compra, né? É. É, pessoal, alguns que são mais antigos sabem que antes eu não ia no supermercado. Era só a farinha pro filho aqui, amor, a farofa. O filho gosta da farofa tradicional. R$16,90 é grandona. A grandona não vale a pena. Não vale a pena. Essa de 400 aqui, 8,75? É, 8,16. Ele gosta dessa aqui, da York, e a tradicional, né? Dá o mesmo preço comprar grande. Dá o mesmo preço, né? Leva pequeno, que pelo menos não fica lá, e é só ele que come, não fica aberto estragando. Muito que dá tempo, né? Pipoca.
Eu tenho um pacotinho lá quase cheio, usei só na Sophie. Quanto é que tá essas plaquinhas aqui? R$7? Sério, mas o que aconteceu com elas? Gente, eu não acredito, mas acho que é só a doce, amor, que é R$7. Ali, ó, Fritz e Frida é R$2,90, ó. Não, mas tá aqui, ó, R$4,69 é normal. Natural, será que não tem com a de bacon que o filho gosta? A manteiga de cinema. Hã? Barata. E aí, eu acho que não tem. Vamos ver miojinho aqui. Que o Hariyama. O Hariyama é esse aqui, ó. Isso tem que ficar na ponta do pé. Me ajuda. Ah, não sei, vamos ver agora. Ó, pega, pegar dois desse de morango. Parece que ele não tá mais curtindo esse, né? É, da última vez ele quis pegar o de broco. Eu vi que ele pegou, mas aqui não tem talharinho. Aquele do lado ali? Não tem. Aquele ali não tem, não. Não, aquele ali não. Acabou. Mas não tem picante, né? Eu gosto de picante. Não, não é picante que ele pega. Eu gosto de picante. Ah, não. Mas não tem o de broco, só tem bolonhesa. É, então tá bom. É esse aí. Aqui. De negócio, você tá com preço especial no Televendas. Ah, mas só na Televendas. Olha aqui no papel. Ah, o papel da doação de leão, a massa. Pra dar pra moça. R$2,79, R$2,39 esse aqui, ó. Tu acha? Pega o 2? Esse aqui tá sempre promoção. Tá sempre em média R$2, dois e pouquinho. Aí a gente sempre leva. Ainda tem um lá em casa, fechadinho. Vendo só uma comprinha mesmo, as coisas que estão faltando. Caso eu nem vou mostrar pra vocês organizando nada, porque isso. Porque vem pouquinha coisa. Mas também, se vocês gostam, capaz de botar e mostrar pra vocês. Tem que arrumar o armário de novo, que tá tudo bagunçado. Pra vocês, o armário tá todo bagunçado. Então, eu vou ter que arrumar. Vou organizar a geladeira também, organizar tudo, nós vamos fazer juntinhas. Agora eu tô esperando ali, o Fernando foi ver o preço dos leites. Tem bastante pessoas ali perto, então nem vou estar filmando, né? Não vou gravar, pra não ficar aparecendo as pessoas. Vou pegar agora aqui os todinhos pro Hari, mas eu pego, não os todinhos, né? Esse pirapizza aqui que tá 99 centavos, eu sempre pego ele. Levar quantos? Ainda vai ter aula nem amanhã? Só semana que vem. Precisamos para dois dias, sim. Uns coisas tomar em casa, pegar mais dois. E na próxima parte nós já vamos fazer as compras do mês, então não vamos levar muito. É só mesmo pro lanchinho dele agora para os próximos dias de aula. Agora passar no corredor das besteirinhas, pegar uma besteira para ele que a gente sempre leva, né? Ainda mais porque tá. Ah, amor, vamos pegar o café. Eu tava esquecendo o café. Ainda mais porque ele tá experimentando novos alimentos. Ontem foi a noite da batata frita. E ele perguntou se tinha como fazer um arrozinho, um feijãozinho pra ele comer junto, pra não. Porque ele queria emagrecer. Então ele tá focado na dieta, né? Ele tá bem. E emagreceu já bastante. Dá pra ver já o rostinho dele assim que afinou, ficou bem bonitinho. Ele tá bem feliz. Ali, ó, esse três corações tá R$12,99. Perita tá quanto? Perita tá 15 aqui. 15. Ah, tá 12. Aonde que tá 12? Uhum. Hã? Lá no outro. No outro. Não pode não dizer o nome. O Fernando não faz propaganda de um mercado dentro do outro. Então, gente. Eu quero um desses coisinhas, amor. É. Aham. Uhum. Porque eu preciso. E aí? Eu quero passar café de um jeito diferente. Eu gosto do saco de pano, mas eu quero passar diferente. Me dá um desse. O nosso é 103 ou 102, aquele que eu tenho? Não sei. Pega o 103, se ficar maior, não tem problema. Pega pra mim, por favor. Pode pegar. Ah. Vai lá, pode pegar, Isabel. É muito mal. Aí peguei aqui. Aí às vezes eu fico com vontade de passar café no outro saco, então vou levar, vamos ver se eu vou gostar. Normalmente eu gosto só do saco de pano. O café, amor. Sim. A gente pode experimentar o Três Corações?
tradicional, 13 reais, 500 gramas, porque o achocolatado dos Três Corações é melhor que o Nestlé, bem melhor. Vamos experimentar o café para ver se é melhor que o de marca. Esse é de marca também. Ah, não, mas é de marca, é famoso. Três Corações também é famoso. É famoso? É. Eu não sabia disso. Tempo quando ele foi pra... Quanto é que tá? Pra todos os 50. Em vez da batata, é quando ele foi pro cineminha na escola, ele pediu esse salgadinho de requeijão. E agora hoje nós vamos levar pra ele esse. Não tá aqui, gente. Eu só peguei essa comprinha, acabou tudo que tinha que comprar. Nós vamos pagar e vamos pra casa. Acabou, né? Acabou, amor. Já deu. Gente, não sei se com vocês também é assim, né? Quando a gente diz acabou, sempre vai mais alguma coisa. Foi iogurte, margarina e um pãozinho de alho. O Fernando é apaixonado. Vamos ver vocês lá no mercado mesmo, né? Nós acabamos essa semana pagando bastante contas. E resolvemos comprar só o que estava faltando assim para dar até a próxima quarta-feira. Então nós pegamos leite, o Fernando vai pegar mais amanhã aqui perto de casa, que é mais barato, né? Leite um só não vai dar até a quarta. O Ravi voltou a tomar o Nescauzinho dele. Comprei essa massinha aqui também, só que cheguei a abrir antes de preparar. Eu lembrei que eu tava sem comer trigo. Então, fiz só o do Ravi. Aqui o fermento, vocês viram pegando lá, quase que fiz a bobagem de pegar 5 pequenos e pagar mais caro. Creme de leite. O leite condensado nós não pegamos lá também, porque tava caro. O mercadinho aqui perto de casa é mais barato. Os todinhos do Ravi, que aqui é Pira Kids, né? O miojinho. O miojinho que ele gosta de camônico de morango. Ficou bom, né, mãe? É, ficou bom. Esse salgadinho estava em promoção lá. E tava. Acho que foi real. Vamos pegar um pra provar. Essa farinha de milho grossa que eu quero fazer um bolo de milho. A farofa do Ravi. Esse café eu vou experimentar. Eu tava usando o Melita. Mas estava mais carinho e como eu precisava urgente, não dava para esperar ir no outro mercado. Peguei esse aqui, porque o achocolatado desse aqui é muito melhor que o Nescau. Aí dois molhos também, porque o molho a gente já tem um ali, mas costumamos usar bastante. O feijãozinho, que amanhã eu quero fazer um novo feijão, que tá acabando aquele que eu fiz com vocês no vídeo anterior. Um pacote... Ah, vendo que nós tínhamos pego dois pacotes de arroz, né? Mas estavam pedindo doação na saída do mercado, aí nós demos um pacote de massa e um pacote de arroz. A margarina, um iogurte e o coisinha vai passar café que eu quero passar no coisinha novo que eu ganhei junto com o Bully quando eu comprei lá no na lojinha, né? Deixei. Como é que é o nome da loja? A Casa do Alumínio, eu acho. Depois eu deixo o link pra vocês. Ganha também o negocinho de passar o café em cima. Vamos ver se eu vou gostar mais do que o saco de pano, né? Eu tenho paixão por esse saco de pano. Desde que eu sou criança, minha avó passava assim. Prontinho, ó, o armário estava limpo, né, nós limpamos a última vez, já guardei as compras, tudinho, né, não gravei pra vocês aqui desse vídeo, porque nós assim arrumamos e hoje parece que eu organizei pior do que da outra vez, então, meu Deus. A fruteira também vocês viram lá, né, peguei alface, veio dois pezinhos de alface aqui, comprei duas batata doce, cenoura eu comprei só duas. Porque apesar de estar barata, ela estava muito grandona. Eu não gosto de comprar vegetais quando eles estão muito maior do que o tamanho normal. Comprei duas mangas, o abacaxi e aqui o repolho. Fiz uma receita bem gostosa com repolho e cenoura que vou ensinar a vocês. Ficou uma delícia, gente. Vocês vão amar. Não vou fazer hoje, né? Vou fazer outro dia, mas vou fazer. Esses aqui eu não guardei ainda porque é na geladeira, né? E esse aqui eu vou botar ali já onde fica as coisas pro café. Até nem devia ter guardado o café onde eu guardei. Depois eu já vou passar o café pro lugar certo dele. Tive que interromper a arrumação aqui, ó. Porque minhas bebês estão pedindo milhozinho. Estavam aqui na porta. Fazendo os piu-piu-piu, piu-piu-piu delas. Cadê as bebês de sua mãe? Ai, vamos comer, seus bebezinhos, vamos comer. Quem é que gosta de comer bastante milhinho? O gato tá todo desconfiado comigo aqui.
Mas as galinhas, elas não estão perdendo tempo, meu amor. As mulheres estão comendo aqui, ó. Se você tu comia, não vai sobrar nada, nada pro galo. Ele é muito bonito, gente. Olha só. Ai, meu Deus, já deu treta. Ah, agora ele descontraiu, ó. Tá comendo. Comendo. Ele já tá velhinho, não faz mais pintinho. Elas vão pro shopping e não saem com pinto de lá. Mas ele é um baita de um galo. Ele dava conta de 10 galinhas, bem como tinha que ser, né, meu filho? Mas agora a idade chegou pro bebê. Jerry, deu, Jerry. O Jerry é muito chatinho. Poucos dias que eu arrumei a geladeira, limpei tudo, né? Mas já tá bem bagunçadinha. Então agora eu vou estar aqui organizando. Vou tirar tudo que tem aqui primeiro, pra depois dar aquela limpadinha. Paninho na geladeira. Vocês viram, quiser ver o vídeo da faxina mesmo na geladeira. Eu nem desliguei ela hoje, tô fazendo aqui bem rapidinho. Quiser ver o vídeo da faxina na geladeira, é só voltar alguns vídeos. Tá aqui no canal, né? Aí vocês voltam. Tem o vídeo, só vou aqui organizar pra vocês, mostrar como eu vou botar as compras, tudo. Vou organizar também essa gavetinha aqui dos vegetais. Algumas frutas já eu vou descascar, picar, deixar nos potinhos. E como eu disse pra vocês, né? É bem mais prático. Nós podemos organizar a porta dela também, que já virou uma baguncinha. Porque é rapidinho, né? Pra virar bagunça. A geladeira, os armários onde tem as comidas. Esse tomatinho eu botei no pote e eu deixei bem aqui em cima porque estão bem maduros. Então, pra não estragar, aqui é mais geladinho, então eu botei ele ali em cima. Esse potinho já nem volta pra geladeira porque tá com bolachinha aqui dentro. Deixa eu botar aqui o mamão, que nós já estávamos também, que eu piquei. Aqui embaixo eu vou deixar as frutinhas, que depois eu já vou organizar a fruta. Aqui embaixo eu vou deixar pra potinhos com sobra de comida, aquela panela que estava aqui já nem vai voltar pra geladeira, né? Ela já nem volta pra geladeira por causa que eu vou botar em pote o feijão. Aqui nessa parte de cima da geladeira eu gosto de deixar as coisinhas que eu utilizo pro café, pra lanchinhos, né? Aqui esse potinho tem uma carne e mandioca, né? Vou deixar aqui assim. Aqui esses potinhos aqui tem a banha, também vou deixar aqui na parte dos alimentos. Esse já tá quase no fim e esse aqui tá cheio. Vocês lembram, né, do dia que eu fiz a banha? Tem um vídeo aqui que eu fiz torresminho e banha. Agora aqui também o açúcar e a margarina eu vou botar aqui em cima. Tá desse ladinho aqui que fica melhor. Vou pegar. Deixa a margarina aqui. Esse chocolatinho eu vou botar aqui embaixo também. Tem de chocolate aqui. Eu quero também fazer alguma coisa com chocolate. Aqui é melzinho, eu deixo lá em cima. E o pãozinho também. Vou deixar aqui na parte de cima. Olha a organização que já ficou, né? Olha o jeito da geladeira. Agora eu vou colocar o feijão num potinho também. Vou colocar tudo aqui dentro da geladeira. Será essa parte aqui uma das mais difíceis da organização da geladeira, né? A porta. O Zé da minha já tá bem. Tem que deixar isso aqui já pra dar pro Jerry, ó. Tá guardadinho aqui. Esse feijãozinho que eu tô pra fazer há muito tempo. Quero comprar um porquinho e um franguinho. O que que eu guardei emboladinho aqui que eu não sei, ó. Poxa, ó, acabou estragando. E eu tô há dias procurando algo que tá dando um cheiro na minha geladeira. Um cheiro forte de alho. Procurei potinhos com alimento que tivesse meio aberto. Tá aqui o cheiro forte de alho na minha geladeira. Thank you.
também. Tá tudo limpinho, tudo organizado. Organizado não, tá tudo limpo. Olha, dá pra ver que tá tudo limpo. Agora também é só um paninho. Tem algumas sujeirinhas que caíram aqui. É só organizar mesmo, acho que não. Eu vou fazer agora no mês que vem. Se eu fizer as compras, já faço. Aqui são os potes com pimenta. Nós amamos pimenta, então vocês sabem bem disso. Aqui mais uma pimentinha. E aqui também, né? Bastante coisa que eu vou terminar de organizar. Olha, nem tá aparecendo. Terminar de organizar essa partezinha aqui também, passar um pano. Era isso. Ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? Something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe. Ficou aqui em cima a margarina aqui. Eu botei as maionese cheio da porta da geladeira e botei aqui, porque esse aqui é o lugar para as coisas, para lanche, café, o mel, pãozinho, leite condensado, o creme de leite. Creme de leite não usa no café. Ele fica aqui na porta. Açúcar, o tomate tá lá, porque eu já expliquei a situação dele. Agora aqui eu vou botar as frutinhas, aqui o resto da comidinha, né? Tem um feijãozinho só pra colocar mesmo. E já vou arrumar aqui embaixo, só que como tá perto do horário do Fernando sair, agora eu vou dar um lanche pra ele, depois termino de arrumar. Olha a diferença que ficou essa porta de geladeira, gente. Dá vontade de voltar lá o vídeo, né? E olha só. Tudo bem organizadinho, como eu disse pra vocês, a faxina eu já fiz há menos de um mês atrás. Então agora é só manutenção mesmo da geladeira. Família, já é sexta aqui. Eu sei que ontem eu fiquei de terminar de guardar as compras com vocês, terminar de limpar a geladeira. Eu ia fazer um bolinho também, que eu disse, né? Um bolo de milho delicioso, mas não deu pra fazer. E hoje também não vou conseguir fazer. Eu vou encerrar esse vídeo agora. Não, não vou encerrar. Agora eu vou guardar os vegetais com vocês. Mostrar ali o finalzinho, como eu vou guardar as frutas. Ontem acabei tendo que sair, o Fernando acabou tendo um acidente de moto enquanto estava trabalhando. Glória a Deus, foi tudo, né, tranquilo, não foi grave, não quebrou nada. Mas eu correria, hospital, tudo, né? Mas então agora eu vou terminar aqui o vídeo. Vou estar aguardando com vocês as coisinhas, vou mostrando como é que eu organizo as frutas, né? O iogurte, tudo na geladeira. E no próximo vídeo vai ter, vou até gravar um shorts pro fim de semana com esse bolinho, tá bom? Vai ter o bolo. Sem falta, vai ter esse bolo ainda esse fim de semana. Fiquem tranquilas. Aqui, agora enchendo. Vou encher o chaleiro. Vou encher o saleiro. Mais o sal. Mas ainda bem que a gente dá uma reboladinha no saleiro, ó. E tudo deu certo. Esse aqui dá pra dar uma lambidinha, ó. Já tomo remédio. Vou cortar as frutinhas pra elas amadurecem rápido, né? Eu vou lavar agora, vou ainda aqui lavar a manga. Eu tava falando com vocês, né, que eu vou... Agora cortar aqui a manga, eu lavei ela, principalmente porque eu congelo a casca. Eu ponho um saquinho e congelo pra fazer suco depois. Aí quando quer fazer é só bater.
Tem a receita aqui nos shorts, tá? Tem a receita desse suco de manga. É só procurar nos shorts que vocês vão achar. Melhor, eu vou deixar o link dos shorts aqui no vídeo. Eu sei que eu fiquei arrumando alguns vegetais, dava saladinhas, como é que eu guardo, né? Não vai dar pra fazer, porque eu tô arrumando isso aqui. Agora é 1:30 da tarde. E eu já tô fazendo a janta, porque eu tenho uma reunião na igreja hoje com o Fernando. Né, não pode, não é, né, pra ele ficar de repouso por causa do... E não tem problema você tirar bastante frutinha junto, porque depois já vai no suco, viu? Então o Fernando tem que ficar de repouso, eu tô deixando a janta pronta pra ele. À noite. E pra ele e pro Hari, né? Minha sogra também não vai estar em casa, então não tem como estar fazendo as coisas pra ele. Então, eu tô aqui terminando a louça do almoço, organizando essas frutas que podem correr o risco de estragar facilmente. Pra deixar tudo prontinho pro Fernando ir pra reunião na igreja tranquila, né? Deixar bem sem ar, ó, e leva no freezer. Aí quando der vontade de chamar aquele suquinho delicioso de manga, tá aqui, façam. Vou deixar aqui o link do suquinho e vocês vão amar. Não me ajuda. Eu tenho que botar aqui na mesa mesmo, tá me atrapalhando. A faquinha não ajuda e eu não tenho outras facas boas. Tenho que comprar a faca pra minha cozinha. Essa é a primeira coisa da minha lista. Não, não é a primeira. Mas é uma urgente. Atrapalhada, depois do susto de ontem também, hoje acordei com bastante dor de cabeça. Glória a Deus, já passou. Não precisa nem tomar remédio, tomei só um chazinho de camomila. Jerry! A Jerry tá brincando com um drone na rua e o Jerry tá bem louco.
31 aqui. Agora eu vou arrumar o abacaxi. Eu vou ensinar um truque para vocês com a casca do abacaxi. Vou lavar esse pratinho primeiro. Eu vou aproveitar os dois mesmo já para fazer, para cortar o abacaxi. Agora eu vou descascar. Não tem problema se o abacaxi tiver, se a gente tirar um pouco demais de casca dele, tá? Também nós vamos aproveitar essa casca. Quer dizer, é tão difícil descascar o abacaxi, né? Mas com a minha faca. Eu vou amarrar, coloco no freezer e o dia que der aquela vontadezinha de tomar um suquinho de abacaxi é só bater. Bate também, esse aqui não tem a receita aqui, eu vou fazer e vou botar. Vou mostrar como é que é. Mas é só bater com água, açúcar, coar e tá pronto o suco. Mas igual eu vou fazer o videozinho. Abacaxi aqui, espero que caiba tudo nesse pote. Enquanto estava aqui descascando as frutas, eu já cozinhei batata doce para janta. Já cozinhei batata doce. Já cozinhei beterraba. Ah, não vai caber tudo. Beterraba, e agora vou fazer a saladinha, aquela de beterraba que vocês já ensinei aqui, né? Mas vou mostrar novamente porque ela é bem rapidinha de fazer. Não vai caber tudo. Mas esse pedacinho que tenho certeza que o Fernando já dá um jeitinho de comer. Então, guardar aqui já e fica bem mais prático, né? Na hora de comer já tá tudo certinho. Quando chega na fruteira já faz isso. Que aí fica tudo certinho, tudo organizado. E quem quer comer a frutinha é só pegar, serve num pratinho. E serve um pouquinho de cada uma, né? Tipo, aqui tem abacaxi. Normalmente eu gosto de guardar o abacaxi assim, eu tiro assim. Eu corto ele assim. Devo fazer isso, sabia? Fazer cozinha com excelência pra minha família. Eu trabalho mais rápido, mas eu compliquei mais ainda a minha vida, porque não adianta só porque eu tô com um pouquinho de pressa não fazer com excelência, né, pra família. Temos que fazer tudo com cuidado, com amor, porque a nossa família é um presente de Deus, é bênção. Nós temos que cuidar da família como algo que nós estamos fazendo pra Deus, não pras pessoas, nem para esposo, nem para filhos. Nós temos que cuidar como se fosse especialmente para Deus, porque foi Ele que nos confiou a família, essa tarefa. Que nós possamos estar sempre em oração para nunca negligenciar a nossa família, porque é um presente de Deus, é algo que Ele confiou às nossas mãos, né? A palavra de Deus Ele já deu. Para as mulheres a palavra de sabedoria, para os homens foi de autoridade, e para nós sabedoria. Precisamos ser sábias em todas as nossas atitudes, até mesmo um simples cuidar de cortar uma fruta, fazer com excelência. Agora como é picadinho, né?
Não dá pra deixar muito esses grandões assim. Eu acho que ficou um aqui, não. Não é tão grande. Prontinho. Agora coube toda a fruta aqui. É só pegar, quem quiser comer pode pegar um potinho, botar um pouquinho de mamão, um pouquinho de manga. Ai, não, tá aqui o carocinho, ainda bem. Pode pegar um pedacinho, um pouquinho de cada um, botar no seu pratinho e comer tranquilamente. O tempo que a gente investe aqui, né, nós ganhamos depois. Porque quem tem preguiça de descascar pra comer, já tá descascada e picada, é só pegar. E as frutas não vão estragar, porque já estão tudo aqui. É muito fácil, vai ser consumida muito mais rápido. Pode. Agora eu vou aqui cortar as beterrabas, preparar a saladinha. Eu já cozinhei também batata doce aqui, ó. Trabalhador. Ah, o trabalhador da mamãe, tá dando comida pras galinhas, meninas. Aí eu tô agora aqui. Meninos, né? Aí, menino, eu nunca esqueço os meninos. Aí agora eu vou cortar aqui a beterraba. Vou preparando aqui e vou mostrando pra vocês como é que é essa saladinha deliciosa. Vou botar uma pitadinha de sal. E vou mexer bem ela. Vou ter um pontinho a mais assim, de sal do que o normal. Então a beterraba ela é doce, né? Vou botar um pouquinho de orégano. Dá pra botar o tempero que vocês querem, tá? Eu coloco normalmente mais temperos, mas hoje eu tô a fim de fazer só assim. Orégano, sal. E agora nós colocamos creme de leite. E vamos misturando. Deve ver quando ficou bem certinho que envolveu todas as beterrabas, ó. Eu acho que essa quantia aqui já foi suficiente. Nossa, experimentem fazer, fica muito gostoso. Até quem não gosta de beterraba acaba gostando. Capricha assim na imaginação dos temperinhos. Eu vou guardar aqui uns potinhos já também, que fica organizado na geladeira. Gente, eu peço desculpas pra vocês, me perdoem. Sei que ficou a arrumação da geladeira pela metade, né? Não mexi na gaveta dos vegetais. Não guardei o resto dos vegetais com vocês. Não mostrei como eu arrumo, porque eu nem arrumei ainda. Não alface, eu nem lavei. Não acondicionei da forma como eu costumo fazer. Mas foi mesmo. Não teve, né, como continuar com a minha rotina. Não dá pra perder nada, né? Isso aqui é muito gostoso. Use a imaginação nos temperos, vocês vão ver só. É muito bom. A última que eu fiz aqui, eu gravei o vídeo. Procurem, tem até. No título do livro ou na capa do vídeo tá escrito salada de beterraba especial. Era aqueles temperos que eu usei, que eu não me recordo agora, porque eu vou botando o que dá. Vocês me conhecem, né? Eu vou colocando os temperos que vai me dando ideia na hora. Aqui também tá a batata doce, já vou guardar na geladeira. Eu fiz outra saladinha também pra eles. Deixa eu separar um pedacinho de batata doce pra mim, que eu já vou ficar roendo agora a batata doce. Deixa eu mostrar aqui. Essa aqui já tava guardadinha. Ó. Abobrinha ralada, abobrinha italiana ralada e cenourinha ralada. Então, meninas, acabei o vídeo assim, devendo bastante coisas pra vocês, mas vocês sabem que não foi culpa minha, né, aconteceu esse acidente aí, então ficou sem fazer o bolinho, não terminei a geladeira, não organizei os vegetais com vocês, mas vou fazer isso outra vez, não vai faltar oportunidade, Deus abençoe vocês, obrigada por terem assistido, espero que tenham gostado, eu fiz com muito carinho pra vocês. Não esqueçam de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o like, gente, isso é muito importante, e comentar aqui.
Vocês ajudam o canal a crescer, o YouTube entende que é interessante o conteúdo e manda para mais pessoas. Jesus abençoe vocês. Tchau!